Vamos escutar o sino. 6 horas da tarde. A chama violeta poderosa em todo o planeta. Olha que maravilha. Quando bate esse sino, é uma energia cósmica muito profunda, muito linda e forte. Olha que coisa maravilhosa. Que coisa linda o sino. Que a chama violeta brilhe no seu coração, na sua casa, no seu país, no meu país, em todo o planeta. Que o Maestro Ascendido Saint Germain Portia, Zedekiel Arcanjo Santa Medina, amada Cinta Quani, os Elohim, Arthur e Diana possam estar nos nutrindo da chama violeta. Gratidão no meio da natureza, mais forte ainda fica, gente. Olha, que maravilha, que maravilha, gratidão.